Pode ser, irmãos, faço parte ali da região Paranorte, especial do Polo Mãe do Rio, da igreja do bairro Bom Jesus. Meu nome é Júnior, esse aqui é meu filho Pedro, essa aqui é minha esposa Bárbara. A paz do Senhor Jesus, irmãos, eu sou a Isabela, da Eucrídice da Cunha, na igreja lá de Belém do Pará. E é uma benção estar aqui pela segunda vez no Unidos em Família. Eu estive presente em 2022, quando ainda era adolescente, e é maravilhoso estar aqui agora como jovem. E eu espero vir aqui em todas as fases da minha vida, nesse lugar maravilhoso que Deus proporcionou para passarmos com nossa família e para aprendermos mais do Senhor. Eu sou a Thelma, da igreja também Euclides da Cunha, e quero contar aqui uma experiência. Eu vinha lutando contra uma depressão muito grave, há uns 15 anos, e uma ansiedade também muito grave. E vinha lutando com muitos médicos, muitos medicamentos. Até que um dia, o Senhor tocou no meu coração, eu fui para o culto profético e pedi para os irmãos, derramei meu coração na presença do Senhor e pedi para os irmãos que orassem nesse sentido. E uma semana após, eu já comecei a sentir uma alegria no meu coração que eu nunca tinha sentido antes. E hoje em dia, ninguém mais me vê numa cama chorando. Foi a misericórdia do Senhor que já contemplou a minha vida de forma que eu não tinha ainda sentido. E a ansiedade também, cada dia que passa, eu sinto menos. Então, tudo para a honra e glória do Senhor, a minha vida tem se transformado. Em nome de Jesus, estarei aqui mais e mais vezes glorificando o Senhor. Amém? A paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor. A paz, Senhor, meu nome é Daniel, eu sou da igreja de Piuí, Minas Gerais. Paz, Senhor, eu sou João Felipe, da igreja de Praia do Suá, em Vitória, Espírito Santo. A paz, Senhor, meu nome é João Lucas, eu sou da igreja de Santa Cecília, a paz, Senhor. É com muita alegria que eu estou no Manaim novamente, é muito bom estar aqui, todas as bênçãos que o Senhor tem feito. É uma bênção aqui, muita alegria, a família toda reunida. Esse Manaim é muito bom. Toda oportunidade que eu tenho de estar aqui no Manaim, eu venho porque é sempre uma maravilha, é sempre uma bênção estar aqui. É muito bom a natureza que você sente aqui. É muito bom estar aqui. Eu sinto muita alegria pelos cultos, especialmente pelos cultos à noite, que são uma bênção, uma maravilha.